Carta de Júlia, uma narrativa pessoal. William Thomas Tyrd, Chicago, 1917. Introdução do editor brasileiro. Fiz uma versão em português dessa famosa obra de William Tyrd. Foi um grande desafio. A tradução nada fácil de um inglês antigo, somado à forma como Júlia escrevia, nos parecem como um grande muro a ser derrubado. Essa obra já deveria ter sido traduzida há muito tempo. Levei anos esperando por ela, até que meu amigo Vanderlei teve a iniciativa e a ajuda de Luciane Maria Miquelon, Nascimento na tradução. Me propus a ajudar, fazendo a revisão, pois os textos eram complexos, embora Júlia foi um espírito muito direto em suas afirmações. O leitor se debruça sobre esse material irá encontrar. Que se debruçar sobre esse material irá encontrar uma boa relação entre a mediunidade e mensagem. Algo muito similar aos trabalhos de Kardec. Na verdade, vejo esse livro como um complemento ao trabalho de Kardec, podendo ser colocado lado a lado para ajudar a elucidar pontos ainda mais sombrios da codificação espírita. Ao longo das declarações de Júlio, será possível confrontar o relatante com as modernas pesquisas sobre a EQM, sobre a transição de vida e sobre o que ocorre em determinado estágio evolutivo no mundo espiritual. A obra é importante, também faz, pois traz uma visão mais simplificada de Deus, ao menos no ponto de vista dela, onde relata algumas bases sólidas que, se forem seguidas, não implicam em erro algum. Leiam, assimilem e comparem seus conhecimentos com os que ela passou. Embora seja uma opinião de um espírito, são ensinamentos de grande valia para ajudar qualquer pessoa no mundo material. Se não entenderem, por vezes, o lado poético dela, algo como um pouco mais abstrato, tentem deixar a alma ler por si, que está nas entrelinhas, tem tanto valor quanto o que foi dito claramente. Sandro Fontana. Introdução do editor. Temos grande prazer em apresentar este volume para o público em geral. William Thomas Stewart é um inglês notável, estando excepcionalmente elevado como um líder em todas as obras reformatórias, e às vezes seus movimentos e influência têm agitado a Inglaterra desde o centro até a periferia. Tal pessoa, de modo preeminente em todos os assuntos literários, cívicos e políticos, exercerá uma influência maravilhosamente benéfica nas fileiras do Espiritismo através deste livro. Cada leitor do mesmo gosto irá abençoá-lo e agradecer-lhe também, permitindo que o abaixo-assinado ajude a publicar. Milhares e milhares de cópias serão distribuídas. Cade Leader, Chicago Williams. Prefácio. Há 8 anos atrás reuni e publiquei a série de mensagens contidas neste volume sob o título Cartas de Júlia, ou A Luz da Fronteira, recebida pela escrita automática de alguém que já partiu. Desde então, o pequeno volume foi reimpresso 6 vezes na Inglaterra. E pelo menos uma tradução apareceu no estrangeiro, tendo recebido muitas cartas de gratidão de pessoas em todas as partes do mundo que, depois de se lamentarem por seus mortos, como aqueles que não têm esperança, sentiram ao ler este livro como se os seus queridos perdidos estivessem, na verdade, retornando à vida. Eu não mudei uma palavra ou sílaba sequer das cartas, elas permaneceram exatamente como foram emprestadas na edição original, onde foram reproduzidas a partir do manuscrito automático do autor invisível, que usou minha mão passivamente com sua taquigrafia. Como sua taquigrafia, também deixei inalterada a introdução explicando como essas cartas foram escritas, mas mudei o título para um que fosse mais desafiador do que Cartas de Júlio, que também indica mais explicitamente o tempo do livro. Pode me economizar alguma correspondência desnecessária se, ao introduzir esta nova edição das comunicações recebidas de minha amiga, da minha amiga, a senhorita Júlia, o que chamamos de morte, dia 12 de dezembro de 1891, declaro uma vez por todas que a narrativa dada no prefácio é uma simples declaração de fato. Não há indumentária de qualquer tipo. A amiga a quem eu chamo Ellen ainda está viva. A senhorita Júlia era bem conhecida por muitos que estão em evidência em boas obras em ambos os lados do Atlântico. Muito persistem em relação ao nome Júlia, como se fosse alguma denominação fantástica dada a uma entidade imaginária. Era simplesmente um nome cristão dado à minha amiga na infância, quando ela foi batizada e como ela era conhecida, enquanto em seu antigo corpo seus amigos continuavam a chamá-la pelo mesmo nome.
Não há mais razão para mudar o nome da pessoa, porque mudamos de corpos, assim como mudamos de roupas. Eu não teria nenhuma hesitação em dar o nome completo da minha amiga, em todos os detalhes a respeito de sua história de vida, se não fosse por duas razões. Algum de seus parentes pode se opor se eu publicasse seu nome completo. Eu deveria privar-me de uma vez de um teste muito simples. Em primeiro lugar, quanto à autenticidade das mensagens que professo vem do pseudo Júlia. E em segundo lugar, quanto à futilidade da ilusão popular de que as mensagens psíquicas estão sempre a ser explicadas pela transferência de pensamento. O nome dela é, claro, perfeitamente familiar para mim, mas em uma dúzia de anos, de dezenas de videntes e médios de todos os tipos, os quais, na hipótese de telepatia, não deveria ter tido nenhuma dificuldade em leitura. O nome dela em minha mente, apenas dois puderam me dizer seu sobrenome. Eu não tenho outra palavra para alterar ou modificar na declaração feita no prefácio original, onde atestei a minha crença absoluta na autenticidade das comunicações recebidas através de minha mão. Estou certo de que as cartas não procederam de minha mente consciente, da minha mente inconsciente. Eu estava, é claro, inconsciente. Eu não consigo imaginar que qualquer parte do meu eu inconsciente deliberadamente praticasse uma brincadeira sobre minha autoconsciência a respeito de mais sério de todos os assuntos e mantê-lo ano após ano com a aparente sinceridade extrema e consistência. A simples explicação que minha amiga me passou de poder usar a minha mão como sua própria me parece muito mais natural e provável. Eu tenho muitos amigos que, estando ainda em seus corpos, podem escrever com minha mão automaticamente a qualquer distância. Se esta capacidade é inerente à alma do homem, independente do corpo, quando encarnado, por que deveria parecer diferente quando o manto do corpo é deixado de lado como uma roupa desgastada? Pergunta. A escrita telepática automática recebida daqueles a quem chamamos de pessoas vivas não provam que comunicações similares podem dar lugar após uma dessas pessoas se revestir da imortalidade, mas à medida que nos acostumamos a um modo de comunicação de pensamento sem qualquer uso consciente ou visível do corpo do comunicador, ele elimina o principal obstáculo, a aceitação das mensagens. Pessoas cujos corpos físicos estão moldados ao pó. Se as mentes dos meus amigos não precisassem usar as próprias mãos para escrever por mim, mas podem controlar minha mão para o efeito, enquanto eles ainda estão no corpo físico, porque eles deveriam perder essa faculdade apenas por estarem em um corpo espiritual? Pergunta. Não é o seu invólucro material que escreve com a mão a uma distância de centenas ou mesmo milhares de quilômetros? Não há algo mais sutil e completamente independente do seu corpo e até mesmo da sua consciência física? Como uma verdade notável afirmado nestas mensagens, o retorno de um além-túmulo para informar aqueles que permanecem para trás, por trás da vida e da luz que o outro mundo lança sobre este. Eu só posso dizer que acredito que seja verdadeiro. Aqueles que respondem por citar Shakespeare, dizendo sobre a fronteira, a partir do qual nenhum viajante nunca retorna, pode ser eliminados com a observação do que o próprio de que o próprio Shakespeare era de uma opinião diferente. Se este ditado é verdade, a religião cristã se baseia na falsidade, não na relig e a religião crist e não a religião cristã apenas. O lembrete recentemente concebido que para os japoneses a presença constante consciente dos espíritos dos que partiram é tanto uma realidade do seu cotidiano, existência do trabalho diário, como sua artilharia e rigidez. Pode fazer algo para reconciliar alguns dos nossos superiores cristãos modernos para uma reafirmação de uma das verdades fundamentais da fé em que professam crer? Quando minha amiga descreve suas próprias experiências após a morte, aceito suas declarações como aceitei sua descrição do que ela viu em Orbo Amergão, um ano antes de morrer. Ela sempre foi uma mulher verdadeira. E eu não acho que a mudança chamada morte seria susceptível de prejudicar a sua veracidade. Ao mesmo tempo, não posso, por um momento, acreditar que suas experiências sejam aceitas como aquelas comuns a todos os que partiram. Na casa do meu pai há muitas moradas, e cada alma vai para o seu próprio lugar. Além do que é peculiar o pessoal para si mesmo, duas ou três coisas comuns, e todas parecem ser claramente afirmadas nessas mensagens.
A primeira é que a morte não faz nenhuma interrupção na continuidade da consciência mental. Nossa personalidade persiste como um sentimento tão vivido de sua própria identidade, que muitas vezes a primeira dificuldade é perceber que a morte ocorreu. A segunda é que o período do crescimento e provação da morte nada mais é do que a comparação de uma saída da escola terminando um aprendizado ou se aposentando nos negócios. O ambiente vai mudando, mas o princípio do crescimento, da evolução, do progresso infinito para a perfeição ideal continua a ser a lei da vida. O terceiro é que ele não é apenas possível, mas legal. E não apenas legal, mas um dever absoluto por parte dos mortais para renovar e manter uma relação amorosa com os entes queridos que se foram. Um dever tão imperioso imposto pelo coração amoroso não deve ser deixado de lado, citando textos inaplicáveis pelos quais o legislador hebraico há 3 mil anos tentou impedir os filhos de Israel de recorrer a espíritos familiares, à magia negra dos tempos primitivos. Com tanta seriedade como qualquer escritor no Pentateuco, eu levanto a voz contra qualquer adulteração dos espíritos invisíveis e potentes do mal que aguarda a alma. Mas os nossos amigos não se tornam demônios do mal simplesmente porque mudam suas roupas físicas. Desse modo, os leitores dessas mensagens de além túmulo devem informar sua própria opinião. Pode se perguntar, por que, se for este o caso, eu não fiz nada para constatar o fato de que minha amiga escreve muito? Eu estive disposto, mas não senti o chamado imperioso que me impede de afastar todos os obstáculos e dizer que deve ser feito. Eu sou um homem público, imerso em assuntos públicos, e senti esse chamado em relação a coisas mundanas, o que não me deixou nem meios, nem lazer para tentar encontrar o Bureal. Alguém que lê este livro sinta-se convidado a cooperar em tal esforço. Ficarei muito contente de ouvi-los, se tiverem sugestões práticas para fazer eu ajudar. Muitas vezes me perguntam-me se eu ainda ouço minha amiga. Fico feliz em dizer que não houve quebra na intimidade das nossas relações. Eu tenho uma massa de outras mensagens que algum dia eu possa peneirar e publicar. Mas as letras contidas neste pequeno livro são completas em si mesmo. Perguntei à minha amiga antes de escrever estas últimas frases se ela tinha alguma coisa a dizer, usando minha mão, como ela já fez. Ela escreveu: "Eu só tenho que acrescentar umas palavras mais. Tudo que eu escrevi é verdadeiro e bom, e eu não tenho nada para alterar. Esses anos, que para você parecem tantos anos, me têm sido apenas um reluzente dia de verão feliz. Você vai continuar e vai ver quão verdadeiro é tudo o que eu já disse. Quanto ao Bureal, sou tão forte para ele como sempre, mas talvez eu esteja errada ao pedir-lhe para realizar a sua organização. Há outros com mais tempo e mais meios, mas eu ainda sinto que, embora outros possam fornecer os meios a realizar a gestão, e realizar a gestão, você é chamado a partir de então para ver que a Bureal está concretizando. Há uma coisa a mais que eu gostaria de acrescentar. Tudo que escrevi sobre a alegria e a glória do amor de Deus que nos é manifestado cada vez mais foi muito fraco, muito pobre, para lhe dar qualquer ideia de como a vida se torna transfigurada quando a atmosfera da vida é amor. Julia, William Thomas Stiad, Moscou, 10 de outubro de 1905. Introdução para as cartas de Julia. Julia e Ellen. Duas mulheres no auge da idade estavam unidas por uma amizade ao longo da vida, que nem a morte seria suficiente forte para findar. Ambas eram cristãs devotas, mas absorvidas em boas obras para os vivos do que em especulações sobre os mortos. Mas quando às vezes o túmulo irradia a sua calma através de suas vidas ocupadas, eles renovariam a garantia tão familiar para aqueles cujo amor supera a barreira do túmulo. E novamente trocaria a aliança solene de quem fosse levado primeiro faria. Se fosse permitido voltar para o outro que foi deixado. E então uma tentativa solene. E mantendo uma tentativa solene. A manifestação visível dessa presença real desfalecido baniria todas as dúvidas e convenceria a sobrevivente quanto à continuidade ininterrupta da vida e do amor além da morte do corpo. Os anos passaram, Júlia morreu, o golpe de luto caiu pesadamente sobre todos os seus amigos, mas sobre nenhum de forma tão cruel como sobre Ellen. A luz de sua vida parecia ter caído na escuridão da morte. Durante alguns meses parecia que a existência de sua amiga era um fardo grande demais para ser suportado. A existência sem sua amiga era um fardo grande demais para ser suportado.
Mas uma noite a promessa foi cumprida. Ela estava dormindo em sua antiga casa, quando de repente ela acordou. Era noite, mas a sala estava cheia de luz, e perto de sua cama ela viu Júlia com suas roupas de quando viva, radiante com viva, paz e alegria. Ela havia resgatado sua promessa. Por alguns momentos ela ficou parada, sorrindo, mas silenciosa. Ellen ficou assustada demais para falar. O cumprimento súbito e inconfundível do desejo de seu coração parecia roubá-la de todas as suas faculdades. Mas não dissentiu uma alegria indescritível. Então a figura lentamente, quase imperceptivelmente, dissolvia, e Ellen estava mais uma vez sozinha. Vários meses depois, ela visitou este país. Novamente, Júlia cumpriu sua aliança e manteve um encontro prometido. Aconteceu que fiquei na mesma casa de campo, e como eu conhecia Júlia e estava interessado em tais assuntos, Ellen me contou histórias dessas duas visitas. Depois de escrever como Júlia veio a primeira vez, ela continuou: eu a vi novamente na outra noite, lá no meu quarto. Em ambos os casos em que a vi, da mesma forma que eu estava dormindo, de repente eu estava acordado e a vi de pé ao meu lado. Então ela desapareceu e eu só vi a luz no lugar onde ela estava de pé. A primeira vez pensei que poderia ter sido uma alucinação, como sua morte era recente. E eu estava em tão terrível aflição por ela, mas na outra noite não houve nenhum erro e eu a vi distintamente. Eu sei que era a Júlia. E ela voltou para mim como ela havia prometido, mas eu não podia ouvi-la falar. Eu não suporto pensar que ela possa ter voltado com uma mensagem para mim. E ainda assim eu não podia ouvir o que ela tinha a dizer. Como eu a via naquela época, para minha própria surpresa, começando a desenvolver o dom da escrita automática, eu ofereci, caso ela estivesse disposta e se sentisse capaz de usar minha mão como sua própria, para permitir a Júlia que escrevesse a mensagem que desejasse. A escrita automática, eu posso explicar para aqueles que não familiarizados com o termo, é escrita pela mão de uma pessoa que não está sob controle de sua mente consciente. A mão aparentemente escreve sobre si mesma, e a pessoa a quem não pertence, não tem conhecimento do que está prestes a escrever. É uma forma muito familiar e simples de mediunidade, que em nada prejudica a faculdade do escritor, ou coloca sua personalidade sob controle de qualquer outra inteligência. Esta escrita pode proceder a partir de sua mente subconsciente, ou pode ser devido à ação direta de inteligências independentes e invisíveis. O que é certo é que ela não emana da mente consciente do escritor, que muitas vezes recebe mensagens contendo informações a respeito de acontecimentos passados de que ele nunca ouviu falar, e previsões às vezes perfeitamente precisas quanto a eventos que ainda não aconteceram. Foi desta forma que eu comecei a receber as comunicações, algumas das quais estão recolhidas nesse pequeno volume. Todas as cartas de Júlio foram recebidas por mim da mesma maneira. Sentado sozinho, com uma mente tranquila, eu conscientemente coloquei minha mão direita, com a caneta de forma normal, à disposição de Júlio. Eu observei com grande interesse cético para ver o que iria escrever. A maior parte da primeira série foi escrita como cartas de Júlia para Ellen. Elas foram escritas a partir de uma amiga para outra, começando e terminando como se a escritora ainda estivesse no corpo, em vez de ter de contar com o empréstimo da minha mão. A segunda série foi escrita para publicação em intervalos irregulares. A primeira série é realmente um composto de extratos, a partir de cartas que foram escritas a cada semana por quase 6 meses, com algumas observações intercaladas que me foram feitas no momento da escrita. A segunda série é composta das comunicações escritas como impresso, das datas indicadas no texto. O leitor provavelmente vai perceber a interrupção contínua da narrativa pelas objeções e perguntas em itálico interpoladas. Na reflexão, no entanto, ele provavelmente concorda com a reprodução das letras, assim como foram recebidas com o registro contemporâneo dos pensamentos da mente consciente do escritor, cuja mão foi o agente inconsciente para a sua transmissão. Era necessário, se for para mostrar o quão longe é a partir da verdade, afirmar que as cartas de Júlia foram resultado de minha mente consciente. Não é necessário que eu faça uma declaração detalhada das provas que me levaram à conclusão de que estas cartas de Júlia são realmente o que professam ser, comunicações do espírito desencarnado de quem era minha amiga em sua terra vida, mas cuja amizade tem estado muito mais perto e mais real para mim desde quando ela foi tirada de nós há 6 anos. A prova pode ser brevemente resumida sobre o seguinte espaço: primeiro, o início das comunicações, como acima descrito; segundo,
a doação de um teste na primeira mensagem de um apelido carinhoso dada por ela em seu leito de morte, que era conhecido de sua amiga, mas desconhecido para mim. Terceiro, a descrição minuciosa de um incidente que ocorreu por volta de 1885, da qual eu nunca tinha ouvido falar, e que Ellen tinha se esquecido completamente, até que sua memória foi reavivada pela menção de detalhes e de tempo e lugar, que era bastante desconhecido por mim. Quarto, escrevi com minha mão os nomes de Christian e sobrenome totalmente desconhecidos para mim, que eram seus amigos de sua terra natal. Quinta, um interesse pessoal e afetuoso feito por uso da minha mão e movimentos em que meu interesse não era de forma tão profunda como Júlia. Sexto, a idiosincrasia pessoal fortemente marcada e invariável do autor destas cartas, que certamente não é o meu próprio receio, em muitos aspectos, muito superior ao meu. Além destas evidências internas, houve a evidência de pessoas psíquicas dotadas com o poder de ver as formas espirituais que nos rodeiam. Para aqueles que negam que tais formas existam ou que sejam visíveis para qualquer pessoa, esta evidência naturalmente não conta. Até mesmo os céticos provavelmente enfraqueceriam em sua incredulidade dogmática se me acompanhasse no encontro com videntes, pessoas a quem eu era totalmente desconhecido por nome ou por características. Foram capazes de fornecer dados que seriam facilmente vinculados à forma reconhecida de Júlia. Aqueles que aceitam que certas pessoas têm esse dom de vidência irão perceber isso. Assim que eu fornecer alguns fatos, primeiro, estranhos que nunca ouviram falar de sua existência, descreveram como estando perto de mim quando eu exercia a escrita automática, a psicografia. Segundo, que vários deles não apenas descreveram, mas deram o nome dela. Terceiro, que um aqui e outro em sua terra natal também haviam citado seu sobrenome, que eu me abstive de publicar, e que igualmente em vão. E que igualmente em vão me esforcei em fazer a telepatia para as mentes dos outros médiuns. 4. Que em um caso o vidente pegou o retrato de Júlia fora de uma pontuação, a partir da qual havia nada para distinguir, e identificou como a senhora que escreve comigo. 5. Em outro caso foi em detalhe a descrição da vidente, que eu afirmava e acreditava em estarem errados, mas que em referência a amigos mais íntimos foram admitidos estarem corretos. E sexto, que por acordo, Júlio manteve designações com videntes a grandes distâncias. Além destas razões, acredito que a inteligência que usou minha mão quando as cartas de Júlio foram escritas, não é minha, mas uma inteligência independente, superior de minha consciência de trabalho. Há também o fato de que, em diversas ocasiões, ela previu persistentemente eventos com precisão que acabaram não acontecendo por meses. E o que eu disse abertamente, que eu não acreditava que poderia acontecer. Por isso, eu sinto que é impossível resistir à conclusão de que essas comunicações são o que eles professam ser. Cartas reais de uma Júlia verdadeira, que não está morta. Eu sei, depois de 5 anos de psicografia quase que diárias com ela através da minha mão automática, que estou conversando com uma inteligência pelo menos tão afiada quanto a minha, uma personalidade tão distinta e uma amiga tão verdadeira e sensível que eu já conheci. Daqueles que observam a possibilidade do fenômeno, limito-me a pedir a compreensão de que, neste caso, a sua teoria favorita de fraude intencional, pelo menos na parte do médium, é excluída pelo fato de que essas mensagens foram escritas por minha própria mão direita. Mão direita. Nenhuma outra pessoa visível esteve presente. Qualquer um que sabe alguma coisa sobre o preconceito que existe a esse assunto, realidade das comunicações, não pode negar que meu interesse pessoal irá assumir uma posição de ridicularização extremamente impopular e de alguém muito crente. Por anos eu tenho trabalhado sob uma séria desvantagem nesta conta de muitas maneiras, tanto privadas quanto públicas. Estou bem ciente de que o conteúdo deste prefácio será empregado a fim de desmerecer e desacreditar tudo que eu posso fazer ou dizer para os próximos anos. Isto é lamentável, sem dúvida, mas é claro que não posso ser posto na balança comparado com a importância de testemunhar o que eu acredito ser a verdade sobre as mensagens escritas com a minha mão. Em conclusão, eu só tenho a dizer que, embora a fonte dessas mensagens são naturalmente uma questão de primeira importância na medida em que elas testemunham as coisas, não dentro da compreensão humana, mas de valor intrínseco de quatro das cartas de Júlio, não é mais dependente de teorias quanto à sua origem, de que os métodos das peças de Shakespeare,
Depende da teoria de sua autoria. Grante, se quiser, que as cartas sejam escritas exclusivamente por meu próprio subconsciente, que de modo algum prejudique a verdade ou diminua a força desses apelos eloquentes e toque para a vida superior. Eu só desejo que minha autoconsciência pudesse escrever tão bem. William Thomas Steed, Natal de 1897. Primeira série, a sua amiga, cruzando a fronteira. Quando eu deixei você, querida, você pensou que eu tinha ido embora para sempre, ou pelo menos até que você também pudesse passar para o outro lado, mas nunca estive tão perto de você como depois que eu havia, como você chamou, morrido. Como você se sente após a morte? Encontrei-me livre do meu corpo. Era uma nova e estranha sensação. Eu estava em pé perto da cabeceira, onde que meu corpo estava deitado. Vi todas as coisas do meu quarto, assim como antes de fechar os olhos. Como se sentiu ao morrer? Eu não senti nenhuma dor ao morrer, senti apenas uma grande calma e paz. Então eu acordei e estava fora do meu velho corpo no quarto. Não havia ninguém lá no início, apenas eu e meu velho corpo. No começo eu me perguntava por que de estar tão estranhamente bem. Então percebi que tinha feito a passagem. Esperei um pouco, em seguida a porta se abriu e a senhora H veio. Ela estava muito triste, se dirigiu ao meu pobre corpo como se fosse eu mesmo. E eu estava em pé olhando para ela, mas toda a sua atenção estava em cima do pobre corpo que eu tinha deixado para trás. Parecia tão absurdo que eu não pude deixar de rir. Então eu não tentei falar logo da primeira vez, esperei para ver o que iria acontecer. Um anjo e sua missão. Então eu senti como se uma grande inundação quente de luz tivesse entrado na sala, e eu vi um anjo. No começo parecia ser feminina, veio até mim e disse: Eu fui enviado para te ensinar as leis da nova vida. E quando olhei, ela gentilmente me tocou e disse: temos de ir. Então deixei a sala em meu pobre e velho corpo e desmaiei. Era tão estranho, as ruas estavam cheias de espíritos, eu podia vê-los quando passávamos. Parecia ser exatamente como nós, meu anjo tinha asas. Eram muito bonitas, ela estava toda vestida de branco. Nós fomos primeiramente pelas ruas, em seguida fomos pelo ar, até que chegamos ao lugar onde encontramos amigos que tinham passado antes. Reunião e separação. Estavam lá o senhor M e senhora M e Ethel A e muitos outros. Eles me contaram muita coisa sobre o mundo espiritual. Eles disseram que eu precisava aprender suas leis e me esforçar para ser tão útil quanto eu pudesse. O anjo permaneceu comigo o tempo todo, me ajudando e explicando. Os amigos espirituais tinham uma vida tão parecida quanto foi aqui. Eles viviam e amavam, e se eles não tinham que atrapalhar para o seu pão de cada dia. Eles não tinham que trabalhar para o seu pão de cada dia, eles ainda tinham muito o que fazer. E se eles não tinham que trabalhar para o seu pão de cada dia, eles ainda tinham muito a fazer. Volta para os amigos. Então comecei a ficar triste em relação a você. Eu queria voltar. O anjo me levou rapidamente através do ar de onde eu vim. Quando entrei na câmara mortuária, lá estava meu corpo. Já não era de meu interesse, mas eu estava tão triste por ver como vocês todos estavam chorando sobre minhas roupas gastas. Eu queria falar com vocês. Eu vi que você, querida, toda molhada em lágrimas, e eu estava tão triste por não poder animá-la. A ponte do véu ainda não tinha sido erguida. Eu queria muito falar e dizer-lhe quão perto eu estava de você, mas eu não conseguia fazê-la ouvir. Eu tentei, mas você não me notou. Eu perguntei ao anjo: vai ser sempre assim? Ela disse: espere, virá o tempo quando você falará com ela, mas no momento ela não pode ouvir nem entender.
A voz do invisível. Fui então chamada à distância. Eu me encontrei em uma grande e extensa paisagem, um local onde eu nunca estive antes. Eu estava sozinho, quero dizer, não vi ninguém, mas você nunca está realmente sozinha. Nós estamos sempre vivendo na presença de Deus, mas não vi ninguém. Então ouvi uma voz. Eu não vi de onde vinha, nem de quem havia falado. Nem quem havia falado, só vi as palavras: Júlia, ele que te salvou de bom grado quer falar contigo. Eu a escutei, mas nada foi dito. A única chama brilhante. Então eu perguntei: quem é que fala? Eis que algo surge como um fogo, realmente como um fogo, embora em forma humana flamejante. Eu estava com medo. Então ele disse: não tenha medo, sou aquele que foi nomeado para te ensinar as coisas secretas de Deus. Então eu vi que o brilho de fogo foi apenas o brilho que vem do amor radiante dos imortais. Contemple o teu Salvador. Em seguida, uma chama brilhante me disse: Júlia, contemple o teu Salvador. E quando olhei, vi que ele estava sentado em um barco, em um banco perto de mim. Ele disse: amados, na casa de meu pai há muitas moradas. Eis-me aqui, a quem você amou tanto tempo. Eu preparei um lugar para você. E eu perguntei: onde, meu senhor? Ele sorriu. E no brilho daquele sorriso, eu vi toda a mudança da paisagem, com os Alpes mudando no pôr do sol. O que vi tantas vezes nas janelas do meu hotel em Lucerna. Então eu vi que não estava sozinho, mas todos ao redor e acima eram formas justas e amorosas. Algumas daquelas a quem eu tinha conhecido, outras das quais eu tinha ouvido falar. Enquanto algumas ainda eram estranhas, mas todas eram amigas, e eu lá estava cheio de amor. E no meio de tudo estava ele, meu Salvador, meu Senhor e Salvador. Ele era um homem como um homem entre os homens. Ele estava cheio de suavidade, doce e maravilhoso, com o qual você está familiarizado por meio de algumas das fotos que foram pintadas pelo italiano Fra Angelico. Ele tinha um olhar admirável, um afeto caloroso, que era como o próprio sopro da vida, de vida à minha alma. Ele está sempre conosco. O céu definido. Este é o céu que está com ele. Você não pode entender com a consciência da sua presença, como a consciência da sua presença faz com que a atmosfera deste mundo seja tão diferente daquele seu. Há muitas coisas que eu gostaria de poder escrever para você, mas não posso. Nem você poderia compreendê-lo. Eu só posso dizer que ele é mais do que tudo que você imaginou. Ele é a fonte doador de todas as boas dádivas, tudo o que sabemos do que é bom e doce, nobre e amável. Não são pálidos os reflexos da imensidão da glória que ele é, que é dele, e ele nos ama com um amor tão afetuoso. O amor de Jesus. Ellen, você e eu costumávamos amar uma a outra com o que pareceu nos ser, por vezes, um amor muito profundo e intenso, mas que, no seu melhor, foi apenas o pálido reflexo do amor com que ele nos ama, que é maravilhosamente grande, além de todo o poder que a mente pode descrever. Seu nome é amor, o que ele é amor, amor, amor. Eu não posso dizer-lhe tudo, você não poderia compreendê-lo, mas eu estou em um estado de êxtase, como nunca imaginei quando estava na Terra. Eu estou com meus amigos que vieram antes. A vestimenta da juventude mortal. Ninguém parece ser velho, somos jovens. Com o que parece a juventude mortal. Podemos, quando nos agrada, assumir os corpos velhos ou os seus homólogos espirituais, como podemos também assumir as nossas roupas velhas, para fins de identificação. Mas os nossos corpos espirituais aqui são jovens e bonitos. Há uma semelhança entre o que somos e o que éramos. Podemos reconhecer o novo pela sua semelhança como velho. Não é muito diferente. A alma desencarnada logo assume a nova vestimenta da juventude, da qual toda a decadência foi removida, além da vida. Acho tão difícil explicar o modo como vivemos aqui e como passamos nosso tempo. Nós nunca ficamos cansados, não precisamos dormir como fazíamos na Terra. Como fazíamos na Terra. Nós também não precisamos comer ou beber. Essas coisas eram necessárias para o corpo material. Aqui nós não precisamos deles. Acho que podemos melhor ensinar-lhe o que experimentamos, pedindo-lhe para recordar aqueles momentos de exaltação quando nascer e pôr do sol. Você olha para fora, feliz e contente, sobre a paisagem sobre a qual os rios de sol derramaram a sua beleza mágica, a paz, a vida, a beleza, acima de tudo.
Amor, beleza? Em toda parte. Alegria e amor. O amor é o segredo do céu. Deus é amor. Quando você está perdido no amor, você se encontra em Deus. Como o pecado aparece para ela? Você me pergunta o que sentimos sobre o pecado e a tristeza do mundo. Não respondemos que o vemos e buscamos removê-lo, mas isso não nos oprime como costumava fazer, pois vendo o outro lado, não podemos duvidar do amor de Deus. Vivemos no mesmo amor. É o maior, a única coisa real. Os pecados as tristezas da vida terrena são apenas como sombras que desaparecerão, mas eles não estão apenas no plano terrestre. Há pecado e há tristeza neste lado. O inferno é a alegria do céu. O inferno é deste lado, assim como o céu, mas a alegria do céu que sempre esvazia o inferno. Mas é a alegria do céu que sempre esvazia o inferno. Estamos aprendendo sempre para salvar pelo amor, como resgatar por meio de sacrifício. Temos de fazer sacrifício, caso contrário, não há salvação. O que mais é o segredo de Cristo? Pergunta. Surpresas da nova vida. Enquanto minha mão estava escrevendo uma carta por ela, eu pensei, eu me pergunto se a vida nova surpreendeu muito a Júlia. Instantaneamente ela escreveu: sim, eu não estava preparado para tal unificação na vida de ambos os lados. A alma após a morte. Quando a alma deixa o corpo, permanece exatamente a mesma que quando estava no corpo. A alma, que é a única coisa real, que usa a mente e o corpo como seu instrumento. Não tem mais o uso ou a necessidade do corpo, mas ela mantém a mente viva, o conhecimento, a experiência, os hábitos de pensamento, as inclinações, eles permanecem exatamente como eram. Só que muitas vezes acontece que a decadência gradual do invólucro de carne, em certa medida, obscurece, prejudica o verdadeiro, que é libertado pela morte, o eu real. A coisa mais extraordinária que veio ao meu conhecimento quando fiz a passagem era a diferença entre um homem aparente e o eu real. Como somos julgados? A advertência: não julgareis. Recebeu um novo significado para o verdadeiro eu, que é construído ainda mais pelo uso que faz da mente do que pelo uso que faz do corpo. Há aqui homens que pareciam servis e sujos a seus companheiros, que são muito, muito, muito superiores, mesmo em pureza e santidade, para homens que em vida mantiveram um verniz externo de aparente bondade. Enquanto a mente se envolve em libertinagem, é a mente que faz personagem. É a mente que é muito mais ativa, mais potente do que o corpo. Este que era apenas um instrumento pobre. Por isso, os pensamentos e as intenções do coração, a imaginação da mente, estas são as coisas pelas quais somos julgados, pois são eles que compõem e criam, por assim dizer, o verdadeiro caráter do eu interior, que se torna visível após a saída do corpo. O poder do pensamento. O pensamento tem realidade muito maior do que você imagina. Os distraídos não são tão ociosos quanto você imagina. A influência de sua especulação idealizadora não pode fazer o trabalho, mas pode ser sentida, imperceptível por mentes mais práticas. E assim, de igual modo, o homem que em seu coração mais íntimo se entrega a pensamentos malignos, impuros, pode estar gerando algum tipo de força. Mas as más influências dos quais agitam as paixões e arruinam a vida, pode ser para seus próprios filhos, que possivelmente nunca souberam que seu pai já tinha um pensamento do pecado. Os pensamentos e as intenções do coração. Por isso, deste lado, as coisas parecem tão às avessas. O primeiro é a última, o último em primeiro lugar. Vejo condenados, assassinos e adúlteros que trabalharam sua maldade na esfera material. Eles estão muito mais elevados na escala da pureza e da santidade do que alguns que nunca cometeram um crime, mas cujas mentes, posso por assim dizer, eram uma faca de reprodução de pensamentos que são a semente de crimes em outros. Não quero dizer com isso que seja melhor fazer crimes do que pensar em fazê-los,
Só que a obra nem sempre é para ser tomada como uma prova de mau coração. Os pecados de impulso, os crimes perpetrados em uma rajada de paixão, estes prejudicam a alma menos e fazem menos mal do que os pensamentos de longo espetáculo do mal, que vem finalmente a envenenar toda a alma. Quando o corpo é descartado, o estado real será o visível. Então é pela primeira vez que somos vistos como realmente somos. Ou melhor, temos estado pensando. A revelação é surpreendente. Até agora eu estou lentamente começando a me acostumar com isso. O nada das coisas. Depois há outra coisa que não me surpreendeu nem um pouco aqui, que era ou é a descoberta do não valor das coisas aparentemente importantes. Quero dizer que muitas das coisas que parecem importantes na Terra inexistem aqui e elas só têm importância por algum tempo. Por exemplo, o dinheiro, a posição social, o valor, o mérito, a estação e todas as coisas que muito valorizamos quando estamos na Terra são simplesmente nada. Elas não existem mais do que a névoa de ontem ou o tempo do ano passado. Eles foram, sem dúvida, influentes por um tempo, mas eles não penduraram, perduraram. Essas coisas passam como a nuvem passa e não são mais visíveis. Um pedido de ajuda. Eu quero perguntar se você pode me ajudar numa questão que eu estou muito interessado. Há muito tempo queria estabelecer um lugar onde aqueles que já passaram poderiam se comunicar com os entes queridos que ficaram para trás. Atualmente, o mundo está cheio de espíritos desejando falar com aqueles de quem eles foram separados. Assim como eu desejava falar com você, mas sem encontrar uma mão que lhe permitisse, que lhes permitam escrever, seria difícil. É um espetáculo estranho. No seu lado, as almas cheias de angústia pelo luto. Deste lado, as almas cheias de tristeza, porque eles não podem se comunicar com as pessoas que amam. O que pode ser feito para que essas pessoas sombrias e a amargura fiquem juntas? Pergunta. Para isso ocorrer, requer algo que não podemos fornecer. O aguilhão da morte. Você deve ajudar, mas como? Não é impossível. Quando é feita a morte, terá perdido seu aguilhão e a sepultura a sua vitória. O apóstolo pensou que isso tivesse sido feito, mas a sepultura não foi tão facilmente derrotada e a morte mantém seu aguilhão. Quem pode nos consolar pela perda de nossa amada? Pergunta. Somente aqueles que podem mostrar que eles não estão perdidos, mas estão conosco mais do que nunca. Você não acha que eu tenho muito mais com ele desde que eu tive meu corpo diferente do que costuma ser? Pergunta. Porque eu moro com ela de uma forma que antes era impossível. Eu nunca estive mais com ela do que eu tenho estado desde que eu vim para este lado. Mas ela não saberia disso, nem teria ouvido falar de mim, exceto por encontro acidental. Procura-se uma mesa de comunicação. O que se quer é uma agência de comunicação entre os dois lados. Você não poderia estabelecer um tipo de escritório como um ou mais médio dignos e confortáveis e confiáveis? Pergunta. Se fosse permitido que os aflitos da Terra soubessem, mesmo que apenas por uma vez, que seus chamados mortos vivem mais perto deles do que nunca, isso iria ajudar a secar muitas das lágrimas, acalmar muitas tristezas. Eu acho que você poderia contar com a cooperação de todos deste lado. Nós, deste lado, estamos cheios de alegria e com muita esperança disto vir a acontecer. Imagine quão entristecido devemos estar aí. Em ver tantos a quem amamos aflitos sem esperança, quando eles, para quem a tristeza está tentando em vão, vão todos os meios para torná-lo consciente de sua presença. E muito também estão atormentados pela agonia, imaginando que seus entes queridos estão perdidos no inferno, quando na realidade eles têm sido encontrados nos braços abrangentes do amor de Deus. Ellen, querida, ajude a saberem disso como Minerva. E ver o que pode ser feito. É a coisa mais importante que há para fazer. Pois traz com ele a trombeta do arcanjo. Quando eles que estavam em seus túmulos ressuscitarão e andarão mais uma vez entre os homens. Um renascimento espiritual. Fiquei logo de início surpreso ao saber quanta importância os espíritos atribuem às comunicações que estão autorizados a terem com aqueles na Terra. Eu posso, é claro, facilmente compreender, porque me sinto com o desejo que há para falar com aqueles a quem você ama e que é muito mais do que isso. O que eles me dizem por todos os lados, especialmente aos meus queridos guias, é que o que está chegando
é o que está chegando, o tempo que aparecerá uma grande despertar espiritual entre as nações. E que a agência que agirá para que isso aconteça é a demonstração súbita e conclusiva em cada caso individual que procura por ele da realidade do espírito, da permanência da alma, é a iminência do divino. Eu perguntei, como posso ajudar? Ela escreveu. Você é um médium de boa escrita. Se você permitir que sua mão possa ser usada pelo espírito de qualquer um deste lado, cujos parentes ou amigos desejavam ouvi-los, você poderia dedicar quase com confiança sobre o espírito que estará usando sua mão. De qualquer forma, eu sempre poderia explicar por que eles poderiam usar sua mão. Cartas de Julho, uma narrativa pessoal. William Thomas Steers, Chicago, 1917.